Oi pessoal, eu sou o Fernando Delangeles e hoje aqui no Rápido, Divertido e Furioso vamos falar do Wage Wars 2, um cenário de Segunda Guerra Mundial estranha lançado pela Pinnacle e que a Retropunk trouxe para o Brasil traduzido em português. O Wage Wars 2 vem de uma série de cenários de guerras estranhas, então você vai ter o Primeira Guerra Estranha, o Wage Wars Rome, então tem alguns outros cenários já lançados. O primeiro deles foi o Segunda Guerra Mundial, o Wage Wars 2, Segunda Guerra Estranha, se fosse a gente traduzir. É um cenário que se passa, obviamente, durante a Segunda Guerra Mundial, mas com estranhezas. O que que acontece? O que que esse cenário tem de diferente para a Segunda Guerra Mundial? Os horrores, as manifestações sobrenaturais, elas existem, tá? Só que elas são despertadas com muita dor, com muita morte. E as guerras fazem com que esses horrores, com que o sobrenatural desperte. Então a gente vem ali da Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial vem logo em seguida também e desperta esses horrores. Então a gente tem algumas organizações que se aproveitam disso para tentar ganhar poder. Isso vai acontecer na Alemanha nazista. Isso até é histórico, tá? Hitler se interessava muito pelo sobrenatural e tentava encontrar uma fonte de poder sobrenatural. Né? Pelo menos ele ficava lá escavando lá o Egito e essas coisas. Então ele tinha muito, muito interesse por esse lado. Isso se encaixa dentro de Wage Wars dessa forma, que ele queria ganhar um poder sobrenatural para ganhar a guerra. Os japoneses também têm uma organização voltada para estudar o sobrenatural e os americanos também. Então, só que enquanto os americanos são colocados como os heróis, né, de que eles estão querendo estudar e deter quem usa isso para seus fins malignos, os alemães, eles estão querendo isso para ganhar a guerra, para matar pessoas, etc. E os nazistas usam a magia de sangue, que é uma magia que elas usam sangue para energizar a sua magia, né? Então a gente tem esse teor sobrenatural na Segunda Guerra Mundial. A gente vai ter lobisomens nazistas, tá? Então é bem louco em relação a isso. Bem, o que acontece? Eclode a Segunda Guerra Mundial, os aliados vão lá para deter as forças do Eixo, tá? E quando eles se deparam com forças sobrenaturais, eles são recrutados por uma organização americana para impedir essas experiências sobrenaturais que os nazistas e os italianos começam a fazer. Então a gente vai ter esse grupo de soldados se deparando pela primeira vez com isso e sendo recrutados por baixo dos panos, certo? Então, provavelmente, o seu grupo de jogo vai acabar fazendo missões escondidas do resto do exército. O que você vai encontrar de diferente em Wage Wars? Primeiramente, você vai encontrar uma série de vantagens e complicações voltadas para jogos de guerra, tá? A criação de personagens vai ser ligeiramente diferente. Além de todos aqueles negócios de escolher atributo, perícias, etc., você vai ter que escolher a sua ocupação, que é o que você faz, qual a sua função dentro de um pelotão. Você pode ser um atirador, você pode ser um médico, um artilheiro e etc. E a sua ocupação vai te dar alguns requisitos que você tem que cumprir, então você precisa de tal perícias, precisa de tais atributos e te sugere algumas vantagens. Olha só, por você ser isso, então pega essas vantagens que tem a ver com a sua ocupação dentro da guerra. Tá? Além disso, as regras de ambientação também são bem voltadas para isso, você vai ter regras sobre promoção, regras para ganhar medalhas, regras para movimentar suplementos, regras de artilharia. Então, se você quer jogar um cenário de guerra que não seja a Segunda Guerra Mundial, por exemplo, você pode usar o Wage Wars como um compêndio para isso, tá? Se você também quiser usar o Wage Wars para jogar um jogo de Segunda Guerra sem a parte estranha do cenário, é bem possível. Ele tem um capítulo bem detalhado sobre a parte histórica da Segunda Guerra Mundial. Eu, como professor de História, eu vi aquilo ali bem escrito. Só tem alguns pontinhos ali que eu acho que difere um pouco, mas nada muito relevante, tá? Então, eu achei muito bem escrito essa parte histórica. Então, você quer jogar, eu não gosto de sobrenatural, mas eu quero jogar um jogo de Segunda Guerra Mundial. Você vai ter ali as campanhas de guerra de cada um dos países principais participantes. Então, você vai ter ali a campanha de guerra dos Estados Unidos, dos ingleses, da União Soviética, para você poder inserir seus soldados ali. Ele vai trazer também uma lista de veículos, então você vai ter aviões da Segunda Guerra Mundial, tanques da Segunda Guerra Mundial bem detalhados, então você vai ter os tanques que eram usados pelos alemães, os tanques que eram usados pelos russos, os tanques que eram usados pelos americanos,
tá? Cada um com as suas diferenças e explicações. Aviões, navios de cada um deles. Você vai ter as fichas dos soldados, marinheiros, quem era paraquedista, etc. De cada uma também dessas nações, essas que eu falei, né? Ingleses, americanos, soviéticos e japoneses, tá? A gente vai ter essa descrição. A gente falou de... sobre essas fichas, né? O jogo é voltado para você jogar com os aliados, tá? Com os heróis desse momento da guerra, tá? Então você vai jogar com algumas das nações aliadas, ou americanos, ou ingleses, franceses que estavam invadidos. Você pode jogar com os pracinhas brasileiros, inclusive a gente lançou um mini suplemento sobre a participação dos brasileiros na Segunda Guerra Mundial. Então você não vai jogar com nazistas, não vai ter lá alguma vantagem, alguma coisa para você jogar com os alemães na Segunda Guerra Mundial. Não, eles são os vilões do jogo, tá? Você não vai jogar com os nazistas. Claro, você pode inserir um personagem desertor ou alguma coisa assim, mas o foco dele é você jogar com os aliados. Então você não vai ter mecânicas para jogar com os nazistas nem com os japoneses, tá? Outra coisa legal que você vai encontrar no livro é um capítulo sobre os monstros, sobre criaturas, que são, tem umas padrões, você vai encontrar uma bruxa, você vai encontrar um zumbi, etc. Mas você vai encontrar umas bem únicas, que só poderiam ser encontradas num cenário de Segunda Guerra Mundial. Então você vai ter um tanque amaldiçoado, você vai ter os lobisomens nazistas, criaturas que foram criadas pelos nazistas em experimentos, que são tipo Frankenstein. Então você vai ter um cenário ali bem único. Você também tem alguns monstros típicos da cultura japonesa e das ilhas ali do Pacífico, para poder também incrementar o teatro de operações de guerra lá do Pacífico, para você poder usar esses monstros. Então é um bestiário bem detalhado e bem bacana, tá? Bem, a gente vai dar uma folhada no livro aí juntos e vocês vão conferir um pouquinho mais sobre o World Wars, beleza? Esse aqui é o World Wars, tá? Um livro até bem grossinho. Ele tem 262 páginas, não, mais. 64 páginas, tá? Capa dura. Tem um miolo colorido. Ricamente ilustrado. A gente tem uma introduçãozinha. Aí sobre a criação de personagens, tá? Você vai ter a criação de personagens um pouco diferente, porque você vai ter a parte de treinamento militar, que você vai ter algumas perícias já definidas, né? Encaminhadas, dependendo da posição que você escolher. Aqui vem as ocupações que eu falei, né? Então, se você é artilheiro, você já tem alguns requisitos de perícia, de atributos, algumas vantagens adicionais e por aí vai. Dependendo da sua ocupação, você então tem essa já um encaminhamento para o seu personagem, tá? E você vai ter vários e vários tipos de trabalhos que você pode efetuar dentro da uma ocupação que você pode ter dentro do exército, né? Algumas ocupações civis também, tá? A parte de equipamentos também é bastante rico, que aqui vem a parte de guerra, uma coisa bem diferente, como vocês podem ver aqui, as armas usadas tanto nos Estados Unidos, Reino Unido e União Soviética, que são os personagens, entre aspas, jogadores, os personagens que você pode usar. Vem as complicações, vantagens, coisa que tem normalmente de Savage Worlds e bem direcionado para para a guerra. Aqui você tem algumas regras especiais, como por exemplo, para condecorações, você tem regra para ser promovido. Então, também a parte de regras de ambientação é bem temática, bem direcionada para esse tipo de jogo. Como eu falei, algo que você não encontra nos jogos normais, RPGs normais, a não ser que sejam temáticos, né? Então, esse cenário vai enriquecer bastante você para jogar qualquer cenário de guerra, né? Não necessariamente só na Segunda Guerra Mundial. E aí é dividido por nacionalidades. Então você vai encontrar veículos americanos, veículos soviéticos, vai encontrar veículos também nazistas mais pra frente, tá? Patentes militares. Aqui fala sobre os navios, por exemplo. Aqui, ó. Fala sobre os soldados do Reino Unido, seus veículos, por aí vai. Mais pra frente fala dos soviéticos aqui, da União Soviética. Essa parte aqui já fala sobre a guerra. E eu, como professor de história, né, eu acho essa parte incrível.
Então tem bastante conhecimento aqui para você. Então você pode jogar um jogo de Segunda Guerra Mundial sem a parte estranha, né? Aqui vem a parte estranha. Os Segredos da Guerra fala sobre o Age, né? De Wage Wars. Bem, algumas regras. Aqui vem campanhas da guerra mesmo, né? Alguns conflitos que aconteceram durante a guerra. Aqui uma campanha para vocês, uma lista de campanha da campanha russa. Você vai ter a lista de campanha britânica aqui no Pacífico. Gerador de missões. Isso aqui é bem legal. Ele também vem no escuro também. Gerador de missões para você poder gerar missões aleatórias. Aquelas menos importantes entre uma missão principal e a outra. Então você vai ter vários tipos, várias tabelas para gerar vários tipos de missões diferentes. Missões navais, etc. Aqui você tem uma campanha para você jogar com os soviéticos. Várias missõezinhas que vão se interconectando e é aleatória que você vai jogando, né? As tabelas você pode. As missões você pode jogar na tabela que vai sendo aleatória. Aqui você vem os vilões, tá? Então você tem a força nazista e vem soldados, veículos e etc. Você vai ter os japoneses também, que são os vilões aqui nesse cenário. Fazendo parte do eixo, né? Aqui você vem os horrores, que são monstros, criaturas. Que também são bem únicos, tá? Você vai ter coisas normais, zumbis, etc. Mas você também vai ter algumas coisas, alguns monstros bem únicos. Como o blindado retorcido, por exemplo, desse aqui. Que é um tanque mal-assombrado. Então você vai ter coisas bem únicas para um cenário de Segunda Guerra Mundial. Aqui é ficha, tá? Aqui ficha de NPCs, que é importante, seu pelotão. Não é só composto de personagens principais, de cartas selvagens. E aqui são dois mini suplementos que a gente lançou junto, tá? O Forças Italianas, que vem a ficha e veículos dos italianos, para você usar também como vilão. E o Força Expedicionária Brasileira, aqui para você usar como personagens jogadores, para você jogar com os pracinhas brasileiros. E isso aqui é um trabalho histórico muito bem feito do Éder, tá? Muito bacana. Então você vai ter várias informações para você poder jogar com os brasileiros. Isso aqui, se eu não me engano, tem que confirmar depois até, mas eu acho que foi só durante o financiamento coletivo, tá? Não sei se tem um pacote que vem tudo, não lembro. Tem que ver na loja. Espero que tenham gostado. E Wage Wars, para quem gosta de cenários históricos, para quem gosta de guerra, é um puta cenário, tá? Então não deixem de conferir esse cenário incrível.